Fala aí, galera, assistindo Minecraft. Deixa eu arrumar aqui que tá meio torto, vai ficar balão. Isso não vai ser uma porcaria de gravar. Eita, esse daqui ficou. Vou comprar muito. Vou comprar uma câmera nova. Fala aí, galera, assistindo do Minecraft pra mais um vídeo. Vocês não estão vendo meu rosto porque esqueci, né? Mentira. Hoje é um vídeo especial pra mim ou pra vocês. A única coisa que vai me incomodar é a câmera balançando. Vocês também. Hoje eu resolvi. Ai, não, morreu. Hoje eu vim resolver mostrar pra vocês minha coleção dos Angry Birds. Pra vocês terem uma ideia, eu coleciono essa coleção desde, acho que de 2013. Não lembro. Acho que desde 2013 eu tenho esse boneco. Então, uma câmera aqui. Tá meio escuro, mas tudo bem. É assim que eu gravo. Ele é escuridão. Isso aqui é a única luz ligada. Mas quando eu gravo aqui, porque eu não preciso de um tri da TV aqui. Eu tô num canto apertado. Acho que dá pra vocês não verem. Aqui, ó, por trás da câmera que vocês nunca viram. Por trás da câmera. Ai! Jesus! Oh! Oh, man! Oh, God damn it! E é isso, só queria mostrar pra vocês aqui. Ah, essa câmera. A minha câmera é uma droga que não quer gravar. Então, só quero pra vocês começar com o meu favorito, é o Redbird. Bonitinho. Tem um rabo preto. E olha o vermelho de raiva dos Angry Birds. Angry Birds. Inclusive, galera, pra quem não sabe, ano passado Angry Birds teve um filme. Pra quem não sabe, eu acho difícil. Que nem eu sabia que o Assassin's Creed teve um filme. Acho que eu vou comprar um filme do Assassin's Creed. Se vocês quiserem, galera, eu tô pensando em estrear um quadro que eu vou fazer review de desenhos nos e filmes baseados em jogos. Talvez vocês queiram. Se vocês quiserem, comentem aí os jogos que vocês querem que eu faça review. Eu vou tentar achar, talvez tenha um desenho ou não. Eu espero. Que todo desenho que de jogo que a gente lança é assim, né? A gente fica ou vai ser irado quando a gente vai ver. No fim de um jogo legal, vai ser legal, vai ser da hora. Aí quando a gente vai ver o filme é uma droga, é um saco de lixo. Então bora aqui. Esse é o segundo Angry Birds, eu acho. Faz tempo que eu jogo o jogo. Eu até desinstalei no meu tablet. Eu vou desinstalar de novo. Não sei porque eu desinstalei, mas eu sou assim mesmo. Aqui o Bluebird. Acho que todos eles têm nome, sei lá. Coloquem aí se vocês sabem o nome, que eu realmente não sei o nome, não. Sério? Redbird e Bluebird. Acho que é assim o nome. Ai! Oh, Jesus. Que, galera, esse aqui é o Yellowbird. Engraçado, galera. Quem me acompanha sabe que eu deletei um vídeo. Eu fiz animação de bonecos. Sabe animação de bonecos que você passar um pouco? Fica melhor. Sabe aquelas animações de boneco que você pode pegar o boneco e fazer um monte de coisa, tipo, Oi, cara, o que a gente vai fazer hoje? Eu não sei. Troquei de voz sem querer. Oi, cara, como você tá? Oi, o que a gente vai fazer hoje? Sei lá, dá a gente ir numa balada, pegar umas minas. Oba, vamos lá. Uma história genérica, pelo visto. Mas esse aqui vai ficar de lado. Oh! Não, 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 não. Peguei. Uma luta pra pegar esses bichos, pelo amor de Deus. Esse aqui é o Blackbird. Tem mais nada pra falar, só. É o Blackbird. Bird. Ele
vai ficar aqui. Crossovers, Angry Birds com Mario. Ai, peraí. Angry Birds com Mario. Eu adoro. Eu adoro viver por aqui. Olha isso. Um pássaro gigante. Que é isso? Um encanador pequeno? Toma! Que bobeira. Ai, tô num espaço bem apertado aqui. Então, entrar aqui é uma droga. Isso aí também é. Ai. Uma portinha aqui aberta. Tem também os portos. Mas os portos vou deixar para outro vídeo, senão vai ficar longo. Tá aqui. Blackbird. Ai, pode balançar a câmera. Oh, que maravilha. Minha câmera é uma droga. Só fica balançando. No carnaval. Fica dançando e balançando a noite toda. Balança o corpo a noite toda. Tá, vamos lá. O que é o Blackbird? Vai lá pro Fá. Sobrancelha vermelha. Que nem o... que é vermelho? Laranja. Deixa eu ler direito. Deixa eu ler direito. É laranja. Esse daqui é vermelho. Não sei porquê. Que mania de colocar a sobrancelha colorida, né? Pelo amor de Deus. Ai, vai cair. Esse aqui é o White Bird. É aquele que bota um ovo. Sou de qualquer fazendeiro que gosta de ovo. Tipo, é legal você ter um Angry Bird aqui em casa. Deixa eu ver aqui. Legal você ter um pássaro desse, tá ligado? E, eu quero um ovo, vai, me dá ovo. E gostando na tua cara, tá ligado? Gostei o ovo, tem um colchão lá, não sei porquê. Ai! Então, vamos para o último Angry Bird que tem aqui. Que é o Green Bird. Green Bird. Green Bird. Green Bird. Eu não sei falar inglês. Green. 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 Pronto, falei direito. O que ele tem especial? Quem jogou o jogo sabe que cada pássaro tem poder. Esse aqui é um bumerangue. Vira a câmera, menino. Saco. Até passar pra aqui também, tipo, é um bumerangue, ó. Ai! Caiu na minha cara esse bicho. Caiu na minha cara. Trilouco. Ai! Vou nem entrar aqui. Deixa eu arrumar aqui. Aliás, gente... vocês quiserem comprar, ai que droga, vão na loja de bonecos mais próxima de suas cidades, que da minha cidade aqui eu não posso recomendar, vai que vocês moram em outro estado, em outra cidade, ou numa cidade bem distante da minha, bem distante, que eu acho difícil, né, que a maioria de gente que eu conheço, conheço pessoalmente, que mora aqui na minha cidade. Uma cidade pobre. Uma cidade pobre. Vou juntar esses caras. Deixa eles aqui. Deixa. Aqui. Passar mais pra cá. Deixa ele aqui, bonitinho. E pronto. Inclusive, galera, não sei se vocês lembram que teve uma promoção da Ruffles que... peraí. Deixa eu pegar aqui. Teve uma promoção da Ruffles que se você juntasse algumas embalagens de Ruffles, a Ruffles, que é aquele salgadinho que todo mundo ama, que nem McDonald's. Aqui alguém conhece. Então, a Ruffles lançou uma promoção, acho que em parceria com a Rovio, que é a empresa que fez os Angry Birds, né? Oh, bonitinho. Então, a Ruffles, ela fez essa promoção uns anos atrás, e... uns anos, acho que 2013 até esse negócio. E saiu basicamente esses daqui, né? O Blue Bird, Red Bird, Black Bird, Yellow Bird e o Pig. Vamos até uns porcos. Era
lado da câmera. E esse? Porco. Pronto, pronto. Fiz uma promoção antiga no McDonald's. Até o McDonald's quer pegar o sucesso de Angry Birds. Olha isso. Eu comprei mais para colecionar mesmo, porque já tenho 13 anos, sei lá. Você acha que eu vou brincar com um negócio desses? Quer ver, a mão. Não, eu guardo até pra colecionar, coisa de colecionador, que, tipo, é promoção e é tempo limitado. Você sabe disso, né? Então, tá aqui. Aqui. E como seria um crossover entre Mario e Angry Birds? Vamos lá. Vamos imaginar. Vamos imaginar o que aconteceria. Cadê o Bestuntro Bowser? Que isso? Um porco gigante. Quê? Ai, que droga. Ai, minha testa está doendo. Eu não sei imitar direito, Mario. Dá um salve aí pra galera, Mario. Salve, galera. Eu sou o Super Mario Bros. Vou ficar aqui. Então, galera, o vídeo foi esse. Vou focar aqui, hein? A câmera. Maela. Caramba. Então, galera, o vídeo foi esse. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no canal. É um vídeo meio curto, um vídeo meio ruim, mas vale a pena, né? Então, tchau. Ai! Essa câmera aqui é uma droga, hein? Vou te contar. Andando aqui com o Mario. Essa câmera aqui. Puxa. Ai, minha cabeça dói. Ei, parem de me gravar. Oh, aqui está meu clone. Parem de me gravar.